Life is full of confusion. Confusion of love, passion and romance. Confusion of family and friends. Hey, baba pa mento so, loma inglese. At mi digo tabasie, amidi familia, etni familia no studio by cas. It's like that. I no sa bom bom kumbo asie. Mi amirabo kana drenta ibo akumi da lenda. Anto lenda bira bisabo. Hey, come by. Mi awak ba ayera ko Kimberly. Tus bo a get over the puppy. I abo bira contesta. Si, zo mi zo. Paso turpiasa tinan suai. Ibo kana ba iri bega bo bira bisen. Big. Sei tu tum kaso no. Outro caso é aceitar a sua. O meu ator é esse povo, né? O povo é esse povo. Você missa nós? O teu papo, já? Entende? I object to violence because when it appears to do good, the good is only temporary. The evil it does is permanent. Papia, papiamento! Papia, papiamento! Mas eu vou começar a cansar, meu caro brother! Vou ter que cansar! Where is it? Where is it? Bisabi! Bisabi! Mi amirabo kana trenda, ibo ko mita lenda, ando lenda bira bisabu. Hey, konga bay! Mi awag mo ayer ko Kimberly. Dus bo a get over the coffee, I abo ko desta, sowizo, pasombra, turpiesa, tin susuay. Dus bo so mirabo kana bay, trenda en kantina, tabas ye! Abo taba ta ultimo hende kuma mira trenda ay dena. Beware of how you judge. The measure you use will be used against you. Que tu vai com o spiritual coaching, blá, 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 blá. Para dormir trabalho, aparentemente, você me esteja. Ah, vou me ser disso lá! Para bom motivo! Para bom falta! Me body! Me brother! Sua culpa está weak! Antes está assim, dolor. Você me disse, é verdade? Me está avisando, verdade. B! Mac! B! Mac! B! Mac! Isso, believe! Mac! Vamos se cansar. Beleza, cano me vem, me coelho. Me diva minha, botar me diva minha. Eita, me diva minha. Estou. Você vai começar a ganhar, não, Michael. E, Beth, atende comigo. Entre amigo, o coelho vai fácil. Se é botar papia, ou me dá para ele botar papia. Você quer que eu um sapato. A ver, um aqui. Thank you.
Sempre te mec. Como te é? Case closed. Monsieur. Como vai que caso? O temple que está closed? Mec. Porque pisa? Sim. Sim. Pisa para mim. Papel! Case closed. Estamos temple.